Fala galera do território Tupiniquim, treinador Debrô aqui com o meu atleta Wilson. Estou aqui no meu espaço de lutas hoje. Vou passar uma técnica aí para vocês que a gente faz no nosso treino. Do jeito que eu gosto, considerando simples e efetiva. É uma finta de um chute que vai entrar como direto para depois ele entrar. Vamos ver como é que vai sair. Então, primeira coisa, eu determino meu atleta ao bloqueio, meu adversário ao bloqueio. Eu entro, ei, bloqueio. Entro, ei, bloqueio. Eu entro, não entro no bloqueio, furo o meio do bloqueio e chuto depois do direto. Então eu troco a base determinando o bloqueio do meu adversário aqui, ó. Um. Em vez de eu mandar o chute, eu mando um direto. Um, direto, e aí eu entro com o chute. Simples e efetivo. Espero que vocês tenham gostado da técnica de hoje. Se quiserem me seguir no Instagram, o Instagram está aqui embaixo. Não se esqueça de inscrever no canal do Território, dar um like no vídeo, clicar no sininho para fortalecer e ficar por dentro das novidades do mundo da luta do Território. Um abraço pra gente.